bom gosto e uma turma gente boa. Essa é a cooperativa do reggae, que esteve no APTV para lançar o primeiro CD. Estamos de volta, pessoal da APTV, com a banda que é super bacana, de Amparo. Tem um som bom para danar e para dançar também. Tenho um prazer de receber aqui, cooperativa do reggae. Gente, obrigado aí por aceitar o nosso convite. Mais uma vez, né? Essa é a segunda vez aqui no estúdio da Vânia Coelho. Quanta coisa mudou desse um ano para cá, né, Leandro? Que se apresentasse toda a galera aí de novo. Primeiramente, um prazer estar aqui novamente com vocês. Obrigado pelo convite. Cara, mudou muita coisa, né? Muita coisa nova acontecendo, lançamento do nosso CD. Promessa é dívida, né? Promessa é dívida. Falaram, olha, quando lançar o CD, a gente volta para apresentar. E tá aqui, ó, tá na mão aqui já. CD dos caras super bacana. Pronto já. Se deixar levar, dança pra caramba, né? Se e curte deixar o reggae, levar, sim. Né? Apresenta a galera pra gente aí. Bom, aqui o Rafa Mendes, o Luiz Gustavo Pereira. Beleza. Guitarra e voz também. O Vitinho, Vitor Corradini, Diego Moser, contrabaixo. E o Edmur Santana, nosso gaiteiro. Ainda tá faltando a galera aqui ainda, né? Ainda falta, tem o pessoal do sopro ainda aqui, que sempre acompanha a gente. Tem a parte da percussão também, que a gente sempre tá com Rafa Brunetto, com Baco, Giva, Danilo. Clecião. São quantos aí? Uns 12? Por aí. Se contar aí dá uns 12 aí, 13, que sempre estão com a gente, né? Pô, nesse ano tem história pra caramba pra contar. Um deles, que eu achei super bacana, foi o Festival de Inverno. Vocês bateram um recorde de público. Conta como foi essa experiência aqui em Amparo. Pô, o Festival de Inverno foi legal pra caramba. Praça lotada, foi bem legal. Tocamos com a banda inteira, né? Isso, a gente tava acho que em 10 no palco. E por uma quarta-feira meio que chuvosa, assim, a gente colocar acho que mais de 1000 pessoas na praça, acho que foi uma recompensa assim pra gente muito grande. E qual foi a sensação? Foi emocionante, foi bem legal sentir a vibração de toda aquela galera, o som ficou maravilhoso, acho que foi uma noite pra lembrar pra sempre. A galera cantava junto, né? Sim. Qual é a sensação de você ter do público esse feedback, esse retorno, porque você é uma letra que você compôs, você criou e tal. Pô, e tá na boca do povo. Como que é isso? Isso é o mais incrível, né? Ver as mensagens sendo propagadas e cantadas pela galera antes mesmo do CD ser lançado, né? A galera cantando as músicas e já reconhecendo o trabalho da cooperativa aí como um trabalho legal, sério, que fala a verdade e leva boa música, né? Legal. E qual é a mensagem que tem essa a Se Deixa Levar? Se Deixa Levar tem uma mensagem de superar as dificuldades, levantar a cabeça, renascer e enfrentar tudo que a gente tem aí, porque tem muita coisa para comemorar, tem muita coisa boa rolando, que a gente pode sempre usar como lição na nossa vida, com a nossa família, com nossos amigos. Essa é a mensagem, de coisas boas e que a gente vai no caminho do bem, que vai dar tudo certo. E dá pra gente ouvir agora? Dá, vamos lá? Novas estações, velhas emoções, e o ano vai passar. Pra que se torturar? Se deixe levar. Há muito pra comemorar. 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 Se deixe levar. Se deixe levar.
E Cooperativa do Reg, sensacional o som, hein? De quem é a letra? Letra minha, do mais Edmur, né? Que é o nosso poeta, poeta da banda, total. O cara escreve muito. Tomando aí a letra, se há muito para comemorar, o que, que há muito para comemorar na Cooperativa do Reg para esse ano que passou e agora esse metade aí, vai, de 2016? Ah, eu acho que é o grande marco, assim, de qualquer artista, qualquer pessoa que vive de música, assim, é você ter um material concreto. Produzido com 8 músicas autorais, né? Faltava isso na cooperativa, né? Acho que faltava isso, faltava aquela coisa de você ter o CD na mão e a gente conquistou, né? Outra coisa que vocês conquistaram legal também foi o Cara na Reggae, que foi sensacional. Queria que também falasse sobre esse evento que colocou não sei lá quantas pessoas na rua, mas eu via que tinha uma multidão, né? Como que foi isso pra vocês? No caso do carnaval, né, a gente acabou fazendo... A maioria das músicas foram versões, né, de outros artistas e a gente chegou a tocar uma ou outra na cooperativa e a resposta foi positiva, super positiva. Dá pra ouvir essa? Dá pra ouvir. Bora lá? Cooperativa do Reggae aqui na PTV, na maior tranquilidade. 1, 2, 3, 4. Tranquilidade, sei que pode ser loucura, irmão, mas vou abandonar a cidade. Nunca pensei em desistir, my brother, eu vou por aí. Busquei todas as formas para conseguir. Te pergunto, então vamos fugir. Sensacional! Para você de casa que está chegando agora, a Cooperativa do Reggae aqui na PTV, prazer imenso receber a galera mais uma vez. Eles estiveram aqui o ano passado, prometeram, falou assim que estiver, tiver um CD em mãos, iriam voltar para cá. E voltaram mesmo, tá? Vamos falar do trabalho aqui de vocês, que é super bacana. Cooperativa do Reggae, Se Deixe Levar. Como que foi esse projeto? Quanto tempo que levou para colocar esse material em CD? E como que anda aí a agenda de vocês? Foi um longo tempo aí até a gente conseguir finalizar, porque a gente é uma banda independente e a gente conseguiu com recursos próprios e também com financiamento coletivo, né? A gente arrecadou o dobro do que a gente tinha solicitado no início. Então isso aí foi, acho que foi o... É reconhecimento, né? Reconhecimento, é. Falando em reconhecimento, em apoio, né? Você tem um trabalho bem legal também, que é o Projeto Cooperativa na Escola. Muita gente não sabe, mas a banda também tem envolvido nesse projeto social. Sim, um dos idealizadores foi o Rafa, que ele está mais dentro da escola. Então ele que acabou trazendo essa ideia pra gente aí. Que bacana. Conta pra gente aí, Rafa. A gente já teve algumas oportunidades de fazer esse trabalho, né? E daqui pra frente, né? As escolas que tiverem interesse podem conversar com a gente, né? Que legal. Somos super abertos aí a esse tipo de projeto. É sempre um prazer levar o nosso som para todos os cantos, né? Do mesmo jeito que a gente adora... Tá na casa noturna, tá no festival, né? Poder estar dentro da escola levando o nosso som. As pessoas falam muito assim, ó, o esporte em si, ele sempre resgata, mas a música também, a galera esquece disso, né? A música também resgata. E é um diferencial, e né? É um baita diferencial. É um diferencial, né? A escola tem que ter vida, tem que ter alegria, tem que ter arte, né? Então, nada melhor do que a música, né? Legal. Bom, e pra gente fechar aí essa entrevista, vou deixar vocês cantando mais uma. Agradecer cada um de vocês aí. Obrigado por ter comparecido aqui na TV. Pessoal de casa, acessa lá, vai acompanhar muito mais o trabalho desses caras, são incríveis. E para finalizar, tem o cego, o sábio e o sabiá, é isso? Isso aí. A gente vai pro intervalo depois e tem muito mais a PTV, não sai daí não. Por enquanto, Cooperativa do Reggae. Vem que o som do reggae é bom pra gente poder viajar. A cada emoção vibrar no tom que canto sabe sabia. Vem que o som do reggae é bom pra gente poder viajar. A sensação de um sonho bom a cada novo despertar. Thank you.
cego sabe sabiá. O cego sabe sabiá. Oh, yeah. O cego sabe sabiá.